SAMES oficialmente distribuiu na imor vacina AstraZeneca para o município Sira e a quinta-feira semana. SAMES oficialmente distribui quinta-feira a vacina AstraZeneca para o município Sira. Vice-coordenadora Centro Integrado de Gestão Crise no Mitigação Surto Covid-19 Sincia, Odete da Silva Viegas Sateten. AstraZeneca ne distribui para o município, onde vacina para a equipa ali na frente Sira, neve luta para combate Covid-19 Sincia. De acordo com a EMA Sanabe, a marca Iha município de Ira, lá no Baraxu, a vida para o Uruguai Frontline Arcela, não? Pelo menos município de Nevela que está. Vai ali, tua nulo, da tua nulo, da sala. Também falo, não tem baú, é uma frontline, é profissional de saúde, e depois PNPL e FPL. Odete da Silva Viegas Satutan. Além de halo vacina para a linha frente e Sira, vacina NEMOS se prioritiza para membro do Parlamento Sira. Lançamento sei, né? Então, não é que está falo de vai ali, frasco rua, mas está falo doce. Frasco, né? Município Nebemak distribui ulu, Hanesan Kova Lima, Bobonaru, Likisa, Baucau, Viqueque, no Lauteng. João da Costa, ba RTTL.